Signore e signori, attenzione, un annuncio importante. Il papà del bambino che indossa una maglietta gialla è atteso all'area informazioni. A espera acabou. Estamos prestes a ver a bola rolar em mais uma partida de futebol. E esta aqui promete, hein? Teremos bons nomes em campo. A ansiedade do torcedor é grande porque todo jogo vale alguma coisa. Nem que seja questão de honra. Todo mundo quer ver um espetáculo. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Meteu ali por entre os adversários. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Pavard apoia muito bem, cruza muito bem e ele tem um chute extraordinário. Com a bola parada, com a bola rolando, de sem pulo, ele pega muito bem e muito bonito na bola. Acho que vou concordar com você. Bola enfiada pelo meio da defesa. É falta, mas ele foi tocado antes ou depois da linha? Tá marcada a penalidade máxima. Ele vai para a batida e pode tirar o primeiro zero do placar. Muita convicção. Esse cara bate pênalti como se estivesse batendo um tiro de meta. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. A batida! Mandou mal. Ah, sei lá, o cara perdeu porque tinha um furo no meião dele, porque ele dormiu mal, sei lá. Jogador profissional com furo no meião perde gol mesmo, né? Deve ser isso. Bom corte, ele estava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Abriu o jogo lá na direita. Vai para o meio da área. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Simons. Boa bola! Boa armação de jogo e a movimentação facilita. Foi de peixinho! Cuesta. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. João Mário! Defesaça do goleiro! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Abriu ali pela direita. Que beleza, tá humilhando a zaga. Pavard, a metida de bola. Opa, que beleza. O Simons virou o jogo.
Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Passou Valência. Eles querem acabar com o jogo logo. Não tinha mesmo como perder. Só se ele pegasse muito mal na bola. Talvez precise avisar a defesa que os caras têm de jogar. Deixar o cara livre, sozinho, desmarcado na área. Agora são dois de um lado e nada do outro. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Ah, eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O Arnold mandou a bola ali pela esquerda. Que controle de bola! Cruzamento. Subiu e meteu a cabeça na bola. E o time parte em contra-ataque. Opa, que beleza. O Parma está tocando bem a bola. Jogou por cima, ali no meio. Opa, se ele acerta como ele queria, hein? Se essa bola entra, é gol de placa no estádio. Que jogada, que finalização do sem pulo. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Pavar. Fez falta, sim. Vai sair cartão e é vermelho. Vai sair mais cedo do jogo. O jogador está caído e gera uma preocupação geral dentro do campo. O Parma tem um jogador a menos depois da expulsão. Amigo, é na bola que você precisa jogar. É uma típica falta desnecessária, absurda. Pra que fazer isso? Mandou a bola pro ataque. Vem a batida! Que defesa! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! O Parma consegue o escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Tava... Mandou o chute! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá resolvido. Era um presente pra ele, só tinha que agradecer. Olha, parece que teve um surto de doença do sono lá na defesa. Tava todo mundo dormindo no lance. Fizeram 3 minutos de recupero. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Chance pra Valência. Valência, gol! Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Que velocidade, que controle de bola, que elegância, Milton. Um golaço com a marca do craque que ele é. Pronto, agora é hat-trick. A defesa não vai dormir direito hoje. Opa, é falta dele. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Acabou o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Se o técnico pudesse jogar a toalha, ih, rapaz, nem voltava para o segundo tempo.
Sostituzione per il Parma. Numero 10. Viene sostituito con il... Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. A metida de bola. Boa corrida. Joga a bola para dentro da área. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Messi. Está de frente para o gol. Pode avançar mais. Sanchez. Este é João Mário. Sanchez. Valência. Este é Fagner. Estão usando e abusando dos passes. Simons. Deixou o gol. Que defesa, Milton. Independente do resultado final da partida, é aquele lance para você apertar o rec, guardar nos olhos e na memória. Recebe Messi. Já tomaram a bola de novo. Abriu o jogo pela ponta. Interceptou bem. Excelente posicionamento. É a chance do contra-ataque. Chegou junto, roubou a bola. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. A defesa cortou mais uma vez. Romário. Mandou uma bola enfiada. Lindo lance. Olha o chute. Maravilha de defesa. Belo contragolpe eles armaram. Dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Interceptação fundamental. O chute. Beleza de defesa. A intenção foi boa, né? Mas fica para a próxima. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Mbappé. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Abriu o jogo pela esquerda. Arrancou pela esquerda. Jogou lá na área. Ele não tem medo de partir para cima da marcação. O cara é muito hábil, sabe o que fazer com a bola. E se o sistema defensivo não se organizar melhor, vai dançar. Está armado o contra-ataque. Bergwijn. Mandou a bola direto para o ataque. Botou para correr. Ih, que lugar de perder a bola. Recebeu em boa posição. Olha o chute. Bola para Bergwijn. Nelson. Foi bem na defesa, foi muito bem. Pavard. Estava bem colocado, cortou a bola. Vem o passe. Recebeu a bola sem marcação. Foi para o meio da área. Bela.
leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Arremesso lateral. Substituição para o Parma. Número 11. Lascia il campo per il numero 5. Geralmente quem controla a posse de bola ganha o jogo. Passou driblando pela marcação. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Opa, que beleza. Ci sarà un minuto di recupero. O juiz encerra o jogo. O Parma passeou em campo hoje, hein? O time nem tomou conhecimento do adversário. Valência simplesmente fez um hat-trick e vai levar a bola do jogo para casa. Uma grande vitória, principalmente se a gente levar em conta que o time terminou o jogo com menos de 11 jogadores. É a típica vitória para guardar nos olhos, no coração e na alma. Conquistada no sangue, na pele, na vontade e na superação. É aquele jogo para a gente aplaudir em pé. Parabéns pela entrega e pelo grande resultado. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.